Onde eu estou? Que lugar é esse? Que diabos aconteceu aqui? Que lugar é esse? Onde eu estou?
Qual o seu nome? Meu nome é Ita. Obrigado por me salvar. E você, como se chama? Eu me chamo Joe. Você sabe o que está acontecendo? Por que as pessoas estão loucas? Então você não sabe. O mundo que você conhece, as pessoas que você ama, tudo isso acabou. Como assim? Acabou? Bom, tudo começou há uns 6 meses atrás. Um cientista maluco desenvolveu uma vacina para trazer os mortos à vida. Eles voltaram, mas seu cérebro não funciona. Estão loucos. Mordem as pessoas e é assim que funciona. Se um deles morder você, você fica louco. E vai querer morder alguém também. Basta uma mordida ou um arranhão. E você vira um deles. Então vamos sair daqui, porque eu não quero morrer. Joia, acabou o combustível. É o jeito nós ir a pé. Joia, infelizmente não tem nada importante pra gente levar. Então vamos embora. Você foi mordido? Não, cara, eu não fui mordido. Pode olhar, pode verificar, cara. Verifique ele. Não foi mordido. O que você está fazendo aqui? Eu estou há 2 dias perdido nessa mata, cara. Estou com muita fome. Você sabe para comer aí? Eu estou com muita fome. A gente não tem, mas a gente vai dar um jeito. Venha com a gente. Então, manos, que bom que vocês apareceram. Estava 2 dias perdido. Pensei que dessa vez seria o meu fim. Quase fui comido por aquele zumbi cabeça oca. Oh, my God.
Você tá bem? Tô bem. Desce aí. Com calma. Mostra aí. Vira aí. Pra onde você tá indo? Eu tô procurando um lugar pra me, poder me abrigar. Pois venha comigo. Vai querer um cigarro? Não, tudo bom. Pode ficar de boa. Mas me conta aí, como foi que você entrou nessa? Mano, mas a história é longa. Mas o caminho também é. Bom, eu perdi minha esposa, perdi meu filho, e eu fui covarde. E quando os zumbis devoravam eles, eu fugi. Mas e você? Conta um pouco da sua história. Bom, eu não tenho muita coisa pra contar da minha história, não. Eu era um personal trainer. Tipo, tava lá como um dia normal. Fui pra casa. Quando cheguei lá, não encontrei ninguém. Aí eu tô andando à procura deles. Não sei se ainda tá vivo, se já estão mortos. Entendeu? Aí tô aí vagando pelo mundo, ver se eu encontro eles. Pois, a gente tem que continuar junto. E se eles estiverem vivos, a gente encontra eles. Valeu aí, cara. Uma mão lava a outra, né? E vamos continuar junto e vamos ver o que é que dá.
Agora é melhor a gente ir, porque nós demoramos muito tempo aqui já. Você já pensou em ir para a cidade? Talvez eles estão lá. Eu já pensei nessa possibilidade, mas é muito perigoso lá. É só a gente arrumar arma e munição, que a gente dá um jeito. É, pode ser que dê certo, mas onde nós vamos encontrar isso? Eu não tenho a mínima ideia, mas a gente consegue. Como é que tá a área aí? Nenhum movimento, tá tudo seguro. Pega! Pessoal, não dá mais para continuar. Vamos ter que sentar e conversar. Pessoal, vejo que não está dando mais. Eu creio que ainda tem pessoas vivas por aí. Estão indo para a cidade. A gente tem que ir para a cidade, que a gente está sem comida, está sem munição. E a gente está nessa crise, entendeu? A gente tem que ir para a cidade mesmo. O que vocês acham? Acho uma boa ideia, e você? É, eu acho que é a melhor opção. Então a gente vai, mas lá vai ser muito difícil. E lá vai ter muitos zumbis. Então vamos. A gente dá conta, mano. Como você se chama? Eu me chamo Elis. Prazer em conhecê-la. Igualmente.
Ai, que bom, graças a Deus que você chegou. Estou muito bem. O que vocês fazem por aqui? Gente, eu vi um helicóptero, principalmente para a cidade. Vem cá, criança. Ih, cara, tudo bem, viu? É melhor a gente sair daqui, enquanto tem tempo, aqui é muito perigoso. Vamos. Vamos em frente, vamos em frente. Opa, solta essa arma aí. Solta a arma agora, caralho. Senão eu dou um tiro na cabeça dele agora. Solta a arma. Chuta a arma pra cá. O que você tem nessa bolsa aí? Tem comida? Tem água? Nada. Coloca no chão. Joga pra cá. Não. Não faça nenhum movimento brusco. Joga pra cá. Ajoelha aí. Ajoelha essa porra aí. Quem são vocês? Eu me chamo Elis. Eu me chamo Lai. Então venha com a gente. Não se move. Vamos pra cima. Levanta devagar. Não faz nenhum movimento brusco. Até mais. Vira. Qual é o seu nome? Elis. Você tem mais alguma outra arma aí fresca? Sim. Entrega ela pra mim. Ops. Calma. Devagar. Coloca aqui na minha mão. Thank you.
É tudo culpa minha. Vamos ser forte, mano. Isso acontece. Alguém quer falar alguma coisa? Ela era uma boa pessoa. Que Deus a coloque em um bom lugar. Levante, amigo. Não temos mais nada que fazer aqui. Vai ficar tudo bem, cara.